Fala aí, galera do YouTube, beleza? Tudo na paz com vocês? Estou retornando mais um vídeo detonado de The Matrix Patch of New para PlayStation 2, certo? Então vamos dar start para começar para a próxima missão. Ou não tô lembrado, eu acho que eu sei qual é, mas não tenho certeza. Se for o que eu tô pensando. Ó, tudo cena do filme. Ele está vivo. I don't know, it just went dead. You killed them. What? Oh, God. I'm tired, Trinity. I hate Ah, essa fase é muito legal. I'm tired of this war. Pra quem não viu esse filme, eu recomendo que veja, que esse filme é muito foda. Já vi várias vezes e quero ver de novo. É muito bom o filme. There is such a thing. Source. I've eaten the same goddamn goop. Mas não dá pra pular as cutscenes, isso é um saco. I must get out of here. I must get free. Cypher! Come on! Are you sure you want to hear this? You're gonna kill him. Kill Morpheus. He tricked us. If you would have told us the truth, we would have told you to shove that red pill right up your ass. In the one hand, you'll have more peace life. You're going to tell me, or you're going to die. Tudo cena do filme. Pode ver o filme à vontade, vocês vão gostar. One of you is going to die. Which one will be up to you? Guns. Lots of guns. Has ever done anything like this. That's why it's going to work. É agora que a gente vai jogar. Então, ou seja, tem um monte de guarda pra gente meter bala. Ah, essa música é maneira. Bora, mete bala. Deixa eu dar uns golpes legais. Ó, tem esse aqui, bola e R1. Dá uma olhada. Olha só. E aí, viram? Olha só. Bola R1. E dá uma porrada com a arma. É só meter bala. Ah, peraí, eu tenho uma. Tem duas aqui. Então vou de pistolinha, vou de pistola. Ah, já acabou? Is that it? Ah, vai vir mais cara agora. Bora. Stay sharp. Botada. A gente precisa ser rápido. Pra a gente precisa. Beleza. Já foram todos? Não tô lembrado. Tá, mas gente, é só meter bala sem dó. Mete bala. Eu acho que já foi todos agora. Não vai vir mais. Eu tô vendo um filme aqui bem legal. Jackass 3D. Jackass 3. Ó, vou atacar uma granada. Tá mais cara chato pra gente meter bala. Mas os caras tão de escudo, isso é uma merda. Ai, esqueci.
Ai. Tá, matei um cara. É... Ai, desgraçado, me deu uma porrada com o escudo. R1. Isso! Toma, seu babaca. Mas não morreu. Morreu. Só falta um pra matar. Vamos ver. Já, matamos todos, mas ainda tem mais guarda. Pega o rifle de assalto e mete bala. Faz isso. Esse jogo é muito legal. Agora a gente tem que ir pro elevador. Ai, droga, lado errado. Ai, cacete. Então, só alguns segundos. Pronto. É, não vai passar, não vai encerrar a fase ainda não. Se encerrar, vou continuar a jogar, porque esse vídeo vai ficar muito curto. Pô, já encerrou a fase? Depende do tamanho do vídeo, eu vou parar. Se o vídeo ficar muito pequeno, eu paro. Se o vídeo ficar grande, se o vídeo ficar muito pequeno, eu continuo. Depende. Vou dar uma olhada aqui rapidinho, quanto tempo tá o vídeo. Bom, galera, tá só em 7 minutos e pouco, então vou continuar. Deixa eu só dar uma olhada aqui nos meus upgrades. Ah, legal esse golpe, gostei. Bola e L. Deixa eu ver esse outro aqui. Não, não gostei. Prefiro o outro. Então, galera, vamos comprar esse outro. É, adquirir sim. Tá, vamos agora pra próxima fase. Vou fazer mais uma. Essa fase também é bem legal, cena do filme também. Ai, não dá pra pular, né? Tá, a gente vai subir e vai fazer uma explosão. É tudo cena do filme isso. É bem feito essa cena. Find them and destroy them. Agora que vai começar a briga. Vai vir esse agente. Only human. Agora a gente vai ganhar um novo poder. Vamos... É L1 e quadrado. Tá, vamos tentar. Você faz isso, ó. Aí ele vai desviar das bolas. Enquanto isso, vai vir a Trinity e vai atirar nele. Esse é o objetivo. Agora essa imagem do jogo tá legal. Dá pra enxergar direitinho. Mete bala. Pra quem não viu esse filme, que veja, que esse filme é muito legal, muito maneiro. Fiquem só com rifle de assalto, com o fuzil. É só esperar vir os carinhas e meter bala, tá? Só isso. Ah não, cara de escudo. Thank you.
Porra. Agora eu mato. Agora eu mato. Ah, vai dizer que eu não matei. Filha da puta. Vou morrer, cara. Lascou-se. Aí, consegui matar. Ah, matei outro, consegui. Agora vai vir um agente, uma coisa. Desvia aqui. Pronto. Agora eu tô quase morrendo aqui, mas vou tentar ser rápido. Ó, tem um item aqui, ó. Dito aqui, ó. Agora destruindo o helicóptero. Eu quero atirar no helicóptero. Ó, aperta a bola e gira o L do controle. Tá, vamos ver que ainda falta pra eu meter bala. Tá, beleza. Tô matando todo mundo, tô me dando bem. Ah, consegui a rocket launcher. Troquem pela pistola. Não, é. Mas tem que atirar de rocket launcher no helicóptero pra matar o helicóptero. Não deu pra destruir ainda, mas a gente tem que destruir. Agora vai vir mais cara de escuro, que são os caras mais difíceis. Que eu tenho mais dificuldade de matar. Ah, mas eu consegui. Agora gira o L, ó. Ele vai girar o corpo do cara. Isso é um golpe bem legal. Uma coisa, só apertar X e triângulo. Ai, nossa. Vamos aqui, ó. Tá. Matei. Vamos ver até vir um agente. Ah, mais um agente Smith. Cadê ele? Ué, cadê, cara? Cadê o agente? Que quer me matar? Ó, pegar a hot, cara. Pô, vou conseguir. Eu nem tô me importando se o vídeo vai ficar longo. Ah, o agente, ó, aperta L1 quadrado. Opa, L1 quadrado. Não, L1 quadrado. Ele vai desviar, ela vai matar ele. Ué, viu? Cadê a rocket launcher? Mete bala. Mais carinha, só tem que destruir o helicóptero. Vai pegando. Acho que vai vir mais. O helicóptero vai vir de novo. Não, foi. Passei. Ah.
capaz que ele vai desviar. Only human. You don't need this. We're not done yet. Ai, cara. Agora eu acho que eu vou parar o vídeo, tá? Depende, se tiver que passar de fase, não sei. Olha, gente, vamos ficar pro próximo vídeo. Esse vídeo deve estar muito grande. Então, pessoal, não esqueçam de avaliar, comentar, se inscrever no meu canal. Um grande abraço.